Mangueira Drummond, né? Esse meu livro aqui, que é um livro de viagem, é um livro que eu escrevi em uma viagem que eu fiz de 5 meses. Eu fui de avião inicialmente, depois mandei banda, mochila e tal, pelo Nordeste e pela Amazônia. E fui fazendo um diário. E o meu amigo aqui presente, que escreveu excelente tese agora recentemente sobre João Cabral do Melo Neto, muito interessante. E você fica nervoso mesmo aqui, eu esqueci o nome dele, eu trabalho diariamente com ele, mando e-mail diariamente, e agora o novo foi embora. Como é que é mesmo? Pode falar primeiro. Alexandre Chiquewara, né? Agora eu já lembrei. Você só viu a parte mais difícil. A parte mais difícil ali. É. Chiquewara. Então, aí Chiquewara. Então esse moço que leu o livro, etc., ele disse, olha, aqui você fez o que hoje a gente chama de blog. Isso é um blog, né? Tudo bem. Só não está interplicado. É verdade. E você vê que os nomes assim guardou meu nome, né? Português, Drummond, né? Mas você veja que essa questão da celebridade é uma coisa que eu gosto de tocar nisso. Uma ocasião tinha o Orlando Silva, que era o cantor das multidões, e o Lúcio Alves se dizia o cantor das multidinhas. Então eu sempre pensei esse livro inédito, eu sempre pensei ele, falei, ó, quando eu for célebre, qualquer frase no livro vai ficar valendo muito, né? Mas como eu não sou uma celebridade, sou uma celebridinha, eu resolvi então abrir o livro e é a primeira vez que eu leio esse livro em público e ele está guardado há muito tempo. Né? É a primeira vez, é inédito, não publiquei nada disso. Mas antes disso, eu queria mostrar aqui, contar uma historinha também, a respeito desse poema. Porque eu tenho aquela imagem muito presente do trabalho do Hélio de Sica, né? Que tem a figura do cara de cavalo, morto, é um bandido do Morro Carioca, morto, estendido, e embaixo, seja marginal, seja herói. E eu gosto disso, graficamente, artisticamente, é um trabalho tremendo aquilo. E que é uma coisa que teve uma como diz o Ortega Gasset, o homem é ele e sua circunstância. Naquela circunstância, esse culto à marginalidade e tal, era cabível, né? Hoje, quando se coloca as pessoas dentro de pneu cheio de gasolina e se põe fogo, então você veja que marginalidade já é outro, já está batendo em outro diapasão, em outro diapasão. Então, aí uma amiga que mora em Barcelona, uma artista plástica, eu vi que no blog dela, no Facebook, etc., eu vi uma imagem. Imediatamente eu fiz esse poema. Demorou 30 anos, mais ou menos, aquele negócio que me incomodava no Hélio de Sica, demorou 30 anos. E eu tenho a honesta pretensão de dizer que eu dei um turn-off na poesia nesse negócio do Hélio de Sica. Que é o seguinte, vou mostrar. Não sei se dá para ver daí, esse é o trabalho dela. É um canudo, parece três carreiras, assim. Enfim, é o trabalho dela e eu fiz, seja original, seja anti-herói. Esse é um poema. Aquela ideia do herói, né, junguiano e tal, aquela história. Então, a gente fica
Nesse caso, eu fico mais com o Carlitos, com o anti-herói. O anti-herói pica, o anti-herói que somos nós, na verdade. Bom, isso dito. Então, eu vou iniciar a leitura que eu preparei para hoje, além desse. Ah, uma outra coisa também muito recente, eu acabei de fazer esse poema. Eu recebi, durante a campanha eleitoral, eu recebi de um amigo meu que está em Portugal, eu recebi um e-mail, que eu não abri porque eu já sabia o que tinha no e-mail. Eu não queria olhar aquele negócio, não estava me interessando. Eu não queria saber Dilma, Serra, Marina, não estava interessado em nada disso. Eu não queria saber. Então ele me manda, eu falei, ó, já sei, aqui é o seguinte, ou a Dilma ou o abismo. Eu não concordava nem com isso, nem com outro lado, não me interessa esse negócio. Sou monarquista, por sinal, então não quero nem saber dessa história. Então, eu mandei incontinente, saiu um poema repentista, saiu assim. Não tem muita qualidade, ele é um repente, de verdade. Então o poema é assim. Marquinhos, me diga, Marquinhos, me diga uma coisa. Você, Marquinhos, você que está aí, me diga. Sarará que Dom Pedro II volta de mãos dadas com Dom Sebastião? Sarará que, em vez de eleição, teremos unção? Sarará que, em vez de Dilma, eu posso pensar em Maria Antonieta enquanto toco minha punheta? Sarará que... enquanto a cabrita berra, eu posso me livrar do Serra? Sarará que depois de votar, eu poderei desvotar e viver como toda a gente, devotadamente? Tem que ter paciência, né? Eu prefiro não ver o segundo, ficou 50 anos, aí você faz o parlamento e resolve a guerra no parlamento. Bom, então esse livro tem uma justificativa que é a seguinte, começa mais aqui na página 216, aparece o que provavelmente poderia estar no início, que é o seguinte. Tenho muito tempo de malandragem. Tudo o que podia fazer contra esse famigerada instituição, o trabalho, fiz. Equilibro-me como posso. Abdiquei de quase tudo que o dinheiro pode dar e trabalho relativamente pouco. Depois de uns 2 anos como comerciante, 12 como professor, demiti-me de tudo que fazia e saí viajando. Só paro quando terminar o último centavo. Então, lá de baixo, terei que emergir como um leão à procura de sua presa. Gosto de trabalhar sob pressão. Seria justificativo. Agora, como isso se deu também, é assim. Somos todos felizes, estamos vivos e tentamos compreender. Vim no avião às 7 da manhã, às 5, ainda lutava com o imposto de renda. Eu estava com o imposto de renda meu, da minha ex-mulher, da minha mãe, da minha irmã, tudo em cima da mesa, eu fazia o imposto de renda no dia 8 de 2 de 83, um delírio. Aí eu peguei tudo aquilo e falei, eu faço viajando. Aí eu só entreguei esse imposto de todo mundo em Fortaleza. Fiz na rede, eu acabei fazendo tal, compromisso, né? É, vai fazer o quê? Desligar-se da civilização significa meses de preparo. A burocracia e os demônios da cidadania roendo teus calcanhares. Voo normal. Aí vem. É isso. Desligar-se da civilização significa meses de preparo. A burocracia e os demônios da cidadania roendo teus calcanhares. Esse é um. Aí, na sequência,
na Bahia. Tem um acontecimento proibido para menores de 14 anos. Tenho certeza que vocês me perdoaram. Tem um amigo meu que é o Jatobá, nós estávamos na Bahia, um grupo, né? E esse Jatobá, assim, no meio da noite, assim, bom, eu vou ler. Jacobá foi o grande da noite. Já havia sido de manhã na piscina do hotel com seu porte de Deus Netuno. Agora, escorado numa muleta que em breve... Ai, meu Deus do céu. Escorado numa mulata que em breve sumiria, pontificava... Escorado... Pontificava em plena noite. Andamos de roda gigante, me convida para irmos a Ilhéus. Já tomado. Topo. Em seguida olho fazendo graça para uma mulatinha que, envergonhada, esconde o rosto. Danada de gostosa. Está com a irmã igualmente boa. Convido-a para a roda gigante. Castidade absoluta lá em cima. Na descida, indo para o clube de engenharia, nos agarramos em plena avenida. Ai, correu. Fazer o quê? Eita, mulata gostosa da porra. Pau duro na hora. Encostei-o na coxa de Jacobá e captou imediatamente a mensagem. Logo, a garota dele propõe irmos para o meu apartamento em Amaralina. Boa, Jacoba, você é grande. Trepada sensacional, mulher e só mulher, nada de teses de mestrado. Passou-me a mão nos flancos e no peito como nunca ninguém jamais sonhou em fazê-lo. Dei uma caprichada, ela deu duas, são três. Jatobá, o inventor dessa conta, deu cinco, duas dela, três dele. Resumindo, demos oito em meia hora e meia. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: aqui tem essas inserções, etc. E aí vai surgindo poesia. De repente, a cada momento, assim, está pontuado de poesia. O livro está todo armado dessa maneira. E ao mesmo tempo, ele é um livro bem cool. Aqui está sendo dito com uma certa ênfase e tal, mas quando é lido, ele tem um outro. Ele é muito, muito assim, blasé, vamos dizer assim. É uma coisa de quem está observando e aquilo absorvendo o que está acontecendo. É isso, por enquanto.